Estamos de volta com o segundo bloco do Papo de Juventude de hoje, falando de intolerância religiosa. Como a gente falou no final do primeiro bloco, os jovens, né, as crianças, a educação, a cultura têm um papel fundamental nesse processo da gente deixar para trás essa intolerância religiosa e tudo que ela acarreta e tentar construir um futuro mais tolerante e de respeito. Tia Ju, eu vou deixar você falar um pouco sobre esse tema também. Você tem um trabalho muito grande, né, com as crianças, com os jovens, e também para as crianças e os jovens. Então, eu queria que você falasse como você vê o papel dos jovens, da juventude, nesse processo de enfrentamento à intolerância religiosa. Natália, eu sou professora, sou pedagoga e acredito muito, mas muito mesmo, que um dos caminhos para mitigar, minimizar e começar a construir um novo olhar, uma nova perspectiva, passa sim pela educação. Eu, por exemplo, na minha educação, lá no ensino fundamental, ensino médio, eu tive aulas, eu estudei todas as religiões. E aí me intensifiquei no estudo mais afinco das religiões, no sentido cultural, no sentido de compreensão mesmo. Quando eu fiz pedagogia, eu estudei todas as religiões, porque a gente precisa ser exatamente neutro, ter a neutralidade nesse sentido, por estar no estado laico. E tudo que eu aprendi na escola veio no viés que a Luísa trouxe. Desculpa, que a Luzia trouxe, no sentido de eu não fui catequizada na minha escola. Nós estudamos a todas as religiões que o nosso país contém. A gente estudou um pouquinho de cada uma, pincelado, fizemos trabalhos, apresentações, foi bastante, bastante. Eu me lembro até hoje, né? Você vê que foi algo que ficou bem claro para mim. E eu acho que sim, a gente precisa. Como o deputado Atlas colocou, você não consegue garantir 100%, mas em nada a gente consegue garantir 100%. Mas eu acho que é um ponto de partida. Eu, por exemplo, na minha casa, vou dar exemplo da minha família, meus irmãos. Cada um tinha uma religião. Um irmão meu gostava mais do espiritismo, o outro, uma outra parte, não se afeiçoou a religião nenhuma. Uma outra pequena, porque a minha família é grande, tá, Natália? São 9 irmãos, 8 hoje, porque uma faleceu. Uma parte gostava muito do catolicismo. Eu, por exemplo, fui professora de catequese, enfim. E também frequentei templos de matriz africana com minhas tias. Então, assim, havia um secretismo religioso muito grande dentro da minha casa e minha mãe nunca impôs nada para a gente, assim, é claro. Ela sempre conversou e falou sobre as religiões de matriz africana, mas a gente não houve ali a imposição. E acabou que uma parte, cada um seguiu, né, a religião que lhe melhor se sentiu confortável, que se identificou, tem a questão da identidade também. Então, eu acho que a educação, o caminho para os nossos jovens, para combater esse desrespeito muito, muito. Muito profícuo, muito maravilhoso essa forma de introdução que a ESPO usa, do respeito, a partir do respeito. Quando a gente aprende a respeitar, porque nós vemos, se você olhar ao nosso redor, Natália, quando nós olhamos ao nosso redor, a própria natureza, ela é totalmente diversa, ela é muito diversa. Uma planta não é igual a outra, um animal não é igual ao outro, um ser humano, até dentro de uma família, não é igual ao outro. Há uma diversidade no próprio universo. Então, de onde passa isso aí? A gente aprende, eu sou muito admiradora dos animais, da natureza, os pets me ensinam muito com a convivência deles, eu tenho pet em casa, e a gente vê que há uma harmonia, uma sincronia de respeito, né? As abelhas fazem a polinização daquelas plantas que não sem ela não conseguiria fazer a ampliação. Então, assim, é tudo muito diverso no nosso universo, e o respeito é o ponto focal. Então, de onde partiria a educação para essa questão? Não é ensino religioso, é o conhecimento. Na época que eu estudei, foi o conhecimento de todas as religiões que o nosso país abarca. Porque nós temos lá o Sul,
que traz a sua cultura, tem a ver muito com a questão cultural, né? A cultura está ali presente. Então, eu acho que é um ponto de partida assim, válido, para que a gente possa tá ali introduzindo o respeito. Isso perpassa pela questão de raça, cor, etnia, a crítica aos muçulmanos, como o deputado colocou aí, o medo. Tem religiões, tem pessoas que têm medo, já me perguntaram, você não tem medo? Mas medo de quê? As religiões não implantam e não devem implantar o medo, eu não tenho medo, eu convivo super bem com todas as religiões, como eu te falei, a partir do meu gabinete, eu tenho um budista, candomblecista, espírita, católico, evangélico, todos a gente convive com essa harmonia, porque aprendi em casa. Então, assim, para mim é muito rico, né? Isso é tão rico, né, deputado? Isso, para mim, é muito simples por conta da passa um ponto aí que o Atlas trouxe da questão da família, mas se a gente eliminar o ódio, eliminar a questão da falta de respeito, você consegue viver e conviver harmonicamente com todos. É claro, cada religião tem lá o seu livro sagrado, os seus dogmas sagrados, vai ali no seu sagrado, né, pregar e dizer, mas é preciso o ponto de partida do respeito. Eu acho que pela educação é um bom caminho para a gente orientar os nossos jovens. Você quer ser evangélico, seja evangélico, mas não seja desrespeitoso com quem não é evangélico, que as nossas muçulmanas tenham o direito de usar os seus mantos, que tenham o direito de usar a burca, quem usa a burca, que é cultural, não, como disse bem a Luzia, não é uma questão religiosa, e que as pessoas possam viver com liberdade, sem constrangimento, sem agressões, sem xingamentos, sem ser discriminada em âmbito algum. Volto a dizer, muitas das vezes as pessoas falam, mas você faz isso, mas você é crente? Isso é um ato de discriminação, né? Eu, por exemplo, já sofri muitas críticas, até mesmo por ter essa minha postura de respeito com todos, mas como assim você não é evangélica, mas o evangélico pensa assim? Eu sou evangélica e penso assim, eu não vejo dificuldade nisso, eu não vejo dificuldade em você respeitar o outro, respeitar a religião do outro. E se o outro que está do meu lado decidir mudar de religião, é como disse a Luzia, é foro íntimo, é escolha da pessoa. É claro que a gente acaba falando ali no. Eu evito falar de religião, só quando alguém me pergunta no meu ambiente de trabalho, alguém me pergunta alguma coisa, eu vou falar sobre, se me perguntar. Se não me perguntar, eu não falarei. Às vezes pergunta, ah, isso aqui é uma Bíblia, que eu tenho umas Bíblias de capas diferentes? Sim, é uma Bíblia. E quando a pessoa tem curiosidade, eu falo. Mas tudo perpassa pelo respeito, eu acho que a educação é uma excelente ferramenta. O âmbito da escola ainda é o melhor lugar para se ensinar e apregoar o respeito. A educação é sempre o melhor caminho para tanta coisa, né? A gente fica pensando nisso. Isso que você falou do conhecimento, do respeitar, a gente pode discordar, né? Mas discordar é uma coisa, desrespeitar é outra completamente diferente. E é como é rico a gente poder, como a Luzia falou, o Átila falou, a gente conhecer a outra religião, conhecer as culturas diferentes, para a gente poder discutir, conversar, agregar, isso é tão importante. Sim, Luzia, é queria como voltar com você. só acrescentando uma coisinha, por exemplo, eu na minha escolha religiosa, eu acredito que existe o demônio. E a minha saída para não culpar o outro, o indivíduo, fazer crítica às pessoas, eu culpo ele, porque eu não vejo, não sei onde ele está, está lá, não sei, está lá no inferno, seja lá o que for. Eu nunca vou olhar o outro com ódio. Ah, eu posso ter ódio do demônio que faz a maldade, mas eu nunca tenho ódio do outro, porque eu culpo ele mesmo, Átila, eu culpo ele, porque eu consigo amar e respeitar a todos, culpando ele que eu não vejo, se ele está lá no inferno, enfim. Mas é uma questão minha de ótica religiosa, né? Era só acrescentar isso, Natália. Obrigada, Tia Ju. Luzia, vou voltar com você para você falar um pouco sobre o trabalho do Instituto em relação aos jovens, né? Você levantou esse tema, né, da importância de começar a educação lá da base, falar das religiões, né? Os deputados também já trouxeram essas informações importantes, né, do tamanho do Brasil, da diversidade que o Brasil tem. Então, eu quero que você conte para a gente um pouquinho sobre o trabalho do Instituto com os jovens. O trabalho cresceu muito durante a pandemia,
quando nós começamos com essa live, que não é do Instituto Ed Religião, é, como eu te falei, é uma criação do Cardeal do Rio de Janeiro, então é da Comissão Diálogo e Paz, mas eu sou a mediadora e os integrantes do Instituto participam. E aí eu comecei a trabalhar muito com jovens e avisei as lideranças que eu iria fazer uma reunião só com jovens, porque estava na hora da gente trabalhar e arregaçar as mangas. E assim nós fizemos, e é esse trabalho que a gente tem feito, aí, tem sido divulgado, é, de captação de alimentos, distribuição de alimentos, é, de se ir a uma casa, se procurar os idosos que se tem na rua, que não podem ir na rua, para que se deixe a lista de compra e eles façam as compras, para que eles levem, porque a religião não passa somente por você ler um livro ou você frequentar uma sessão, você frequentar uma missa. A religião, ela tem que... A religião é aquela que você escolhe e foi criada pelo homem, não por Deus. Por Deus foi criada a fé, o que está dentro de você. E essa fé é o que te move. E é isso que nós fazemos, é essa válvula, essa máquina que nós inspiramos os jovens. Nós temos no nosso grupo um exemplo, a irmã Maribel. Ela começou com 16 anos. Ela hoje está com 20 e poucos anos. Qual é o trabalho da irmã Maribel, uma jovem? Ela cuida das mulheres da Vila Mimosa, levando ao médico, levando alimento. Aí ela liga para a gente, gente, acabou tudo. Aí nós corremos atrás de cesta básica, de fralda e tal. Numa live atrás, há cerca de um mês, nós tivemos assim, uma notícia magnífica durante a live. Ela briga também para tirá-las de lá, né? Para ter uma vida melhor. E aí foi oferecida por uma evangélica que estava participando da live um curso profissionalizante de beleza, de cabeleireiro, colocar unhas e tal, e empregá-las para aquelas mulheres que quisessem sair de lá e ter uma nova vida. Achei que nós íamos conseguir 5, 3, mas eu já estava feliz com isso. Bem, nós conseguimos 22 e começa agora em junho esse curso. Os nossos jovens estão ajudando em tudo, inclusive a encontrar lugares para que elas fiquem durante o curso, para que elas não sejam obrigadas a ter aquela vida. Então, hoje, lidar com jovens, e eu criei dentro da feira da Expo Religião o chamado Espaço Jovem. E o Espaço Jovem é onde eles ficarão, jovens de todas as religiões, conversando e discutindo de que forma a gente pode encontrar a paz. Nós queremos o quê? O respeito. Eu não quero trazer você para a minha religião, vou levar você para aquela religião. Eu quero que exista o respeito. Eu quero que ninguém quebre a casa do outro, o templo do outro, ou que venha agredir o outro, ou que tenha também uma ideia pré-estabelecida. Por eu ser negra, eu tenho que ser de matrizes africanas. Pelo Átila ser branco, ele tem que ser católico. E por aí vai. As pessoas pré-estabelecem uma conduta e elas querem seguir essa conduta. Nós tivemos isso na feira. Eu me lembro até hoje, foi uma estudante. Quando ela chegou no estande dos muçulmanos xiitas, dos muçulmanos sunitas, o sheik é negro. E ela chegou e disse, nossa, um muçulmano negro, uma estudante de teologia, um muçulmano negro. E aí eu estava próxima, cheguei para ela e falei, eu vou te dar uma explicação. Você acha que ele deveria ser de matrizes africanas? Ela é época da África. Eu falei, então, vou te dar a segunda explicação. A África hoje, da metade para cima, é toda muçulmana. Ela é 70% muçulmana. Então, antes de você expressar o seu espanto, você precisa ler, você precisa saber.
Eu dei várias voltas pela feira e olhei ela sentada ali dentro daquele estande conversando com o Sheik. E ela não saiu, e quando saiu, veio me pedir desculpas. Então, existem valores pré-estabelecidos também. A cor da nossa pele é o que vai contar a religião que você vai seguir. E isso, os jovens nos ajudam. Nos ajudam muito, porque ele também leva. Como Átila falou, existe, sim, uma força para que a religião deixe de existir, para que as pessoas deixem de ter religião, porque seria mais fácil em alguns momentos. Então, nós temos detectado isso. Então, o que nós estamos fazendo com os jovens? Nós estamos estimulando a eles a mostrar qual é a sua religião. Você não usa a camisa do seu time de futebol? Não sai com ela? Então, nós criamos camisas onde você tem textos da sua religião e que você vai sair com ela também. E não vai ter vergonha disso. Você não tem que ter vergonha, como a tia Ju falou. Você, claro, vai falar se perguntado. Mas, se perguntado, você não pode se sentir constrangido em falar a sua religião, independente da cor da sua pele, de grau de instrução ou de onde mora. Isso é fé, está dentro de você. É diferente de religião. Religião é aquela que a gente professa por acreditar que é a que mais se assemelha ao seu pensamento e ao que você quer. Fé é um sentimento que está dentro de nós e que nos move a ajudar ao próximo. E isso, os jovens têm nos ajudado muito. Então, quando eu falei da criança, é porque essa criança será um jovem. E quando ela chegar, um jovem, a gente não vai ter que ter esse trabalho que nós estamos tendo hoje com os jovens. Nós vamos poder, essa criança já vai chegar informada. E, para encerrar, um outro problema que eu vejo são os meios de comunicação. Eu acho que é muito ruim você hoje ter em novelas, seriados, filmes, somente jovens que usam drogas, e as meninas engravidam com 10 anos, com 12 anos, e que não têm nenhum tipo de religião. Só que não é assim. Existem os jovens que estudam, que trabalham, que têm a sua vida, que se casam, que têm a sua fé, que têm a sua religião. Então, se eu pudesse dar uma sugestão aos meios de comunicação, eu diria... Mostre esse jovem também, mostre o outro lado da moeda para que as pessoas saibam que eles existem, e são muitos, e eles existem. Obrigada, Luzia. Agora eu quero falar um pouquinho de novo com o deputado Átila. A Alerj também, nesse mesmo sentido de conscientização que a gente está conversando, aprovou um projeto de lei do Abril Verde, né? Que é para dedicar um mês específico para tratar desse tema da intolerância religiosa. Deputado, fala um pouco para a gente da importância, né, de se fazer políticas públicas, né, do governo também atuar nesse sentido de enfrentar esse tipo de preconceito, de intolerância, e também qual o papel da sociedade. O que a gente pode fazer, no seu ponto de vista, para, de fato, transformar esse cenário e conseguir conviver com respeito e em harmonia? Quando se fala em políticas públicas, o Rio de Janeiro está lotado de políticas públicas. Assim, para você ter noção, eu acho que não existe nenhum estado do Rio de Janeiro que tenha mais leis em vigor de combate à intolerância. Para você ter noção, política pública, nós temos até um programa de apoio a vítimas de intolerância religiosa. Nós temos um estatuto, né, da liberdade religiosa. Quando eu estava ouvindo aí lá na CPI uma professora falando sobre a necessidade de políticas públicas, nós temos tudo. Olha, quer ver uma coisa? Você concorda comigo que a legislação que proíbe a discriminação racial, ela é quase que, podemos dizer, completa no Brasil, né?
a lei caótica e tudo tá, é intocável, né? Faz discriminação racial, é preso. Homofobia. Os homossexuais hoje têm programas de proteção, você tem legislação, você tem tudo. A mesma coisa com a religião, com a intolerância religiosa. Quando a gente fala em intolerância religiosa, não se refere apenas a Umbanda e Candomblé, não. Você tem igrejas católicas que são destruídas. E por que que isso tudo acabou, esse clima horroroso, né, no Brasil, que nos tomou da década de 80 para cá? Porque a praga começou em 80. Então, hoje, os verdadeiros evangélicos acabam sendo confundidos com aqueles que se aproveitam da religião, né, e pagam um preço muito alto. E existe uma certa... É interessante isso daí, que eu já observei. O católico quase não sofre nenhum tipo de discriminação. Não vejo assim, nada relevante, a não ser um outro maluco que entra numa igreja para destruir a imagem Nossa Senhora e tal. Tem, eventualmente, assim, um maluco desse que faz isso. Mas o católico em si, quando ele diz eu sou católico, ele não recebe um olhar esquisito, né? Como você diz, é um bandista, o cara fica assim, falando que você ia despacho na encruzilhada, que você, poxa, vai dormir batendo tambor, que não sei o quê, etc. Na cabeça dele, no inconsciente coletivo é isso, a mesma coisa do muçulmano. Né? O que você é, muçulmano? Ih, esse cara deve ter uma coleção de bombas dentro de casa. Né? E acabou acontecendo isso também com o evangélico. Né? Com aquele que é evangélico, ele acaba sendo confundido também com uma dessas igrejas aí que se aproveitam da boa-fé do semelhante. Então, você vê que é um tipo de intolerância. Né? O cara diz assim, ah, eu sou evangélico, mais um vigarista. Acontece isso. Né? Quando você fala, ah, eu sou um bandido, isso, o cara ri, despacho encruzilhado, muçulmano, ah, esse cara tem bomba aí, não sei o quê. Só que esse sentimento todo, ele para ser impedido, só com muita cultura não tem. Não adianta. Só com muito discernimento. À medida que você vai aumentando o seu nível cultural, você lê mais, você estuda mais, você começa a discernir mais, você compara mais, você sai da bolha que você vive. Porque se você vive o tempo todo naquela bolha em que todo mundo é igualzinho a você, não adianta, você não vai aprender nada sobre os demais. Por isso que, quando a gente viaja, é muito bacana. Né? Eu tive no leste europeu, eu tive uma oportunidade muito grande, não só no Oriente Médio, e aí você vai vendo, vai verificando aquelas diferenças, etc. Aí você entende que a mulher usa aquele manto, mas ela não está contrariada. Ela não está contrariada, né? Porque aquilo faz parte da fé, dela, etc, etc, etc. Aí, quando você vê uma notícia, na França, por exemplo, lá o Estado é verdadeiramente laico. Né? Eles mandaram tirar, inclusive, crucifixos dos tribunais, etc., dos prédios públicos. E agora acabaram de proibir a utilização de véus, etc. Mas tem que se entender que lá eles proibiram isso não tanto por razões religiosas, mas sim por razões de segurança. Porque na França, de vez em quando, cada mês, dois meses, explode um negócio lá, realmente, de movimentos muçulmanos. Aí, como é que você vai identificar alguém com um véu? O que tem por debaixo daquilo? Então, você tem aí outras razões que, para nós, aqui no Brasil, são impensáveis. Né? Ninguém sai explodindo por aí prédio público. Então, se eu olhar, por exemplo, a minha mente é muito, muito aberta, mas se eu vejo uma pessoa de véu muçulmana, para mim é totalmente diferente. Totalmente diferente. Né? Quando eu vejo alguém com uma Bíblia debaixo do braço, num domingo, de terno, eu com um calor de 40 graus, eu entendo perfeitamente a fé, para mim é diferente. Né? Ou aquele secto de senhorinhas que vão para as igrejas católicas, aos domingos, etc., é totalmente diferente. E, para mim, ótimo, está ótimo, para mim está tudo bem. O grande problema
É o seguinte, né, Natália e Luzia e Tia Jô, você acha que a fé está no ato de você se ajoelhar? Esse é que é o grande problema. Né? Porque se de um lado você invoca, né, a proteção, o bem, o amor ao seu semelhante, aquilo ali sai verdadeiramente do seu coração, sente verdadeiramente aquilo, ou você só sente aquilo desde que esse semelhante acredite naquilo que você acredita. Né? Quantos livros sagrados nós temos no mundo? Você tem uma noção? Nós temos no planeta 7 bilhões e meio. Esse é o número hoje da população do planeta. 7 bilhões e meio de pessoas. Você vê o quanto tem gente para vacinar, né? Até hoje vacinaram 1,5 bilhão só, Tia Jô. E olha lá. Olha que doideira, né? Assim mesmo, primeira dose. Dos 7 bilhões e meio, segundo a Organização das Nações Unidas, existem 1 bilhão. Isso aí é uma continha, hein, pessoal? Tem que fazer conta. Ok. Dos 7 bilhões e meio, 1 bilhão 850 milhões são cristãos. Aí, cristão vale tudo, ok? Você bota de tudo, católico, tudo que você puder botar que acredita de alguma maneira em que Jesus é o grande profeta. Né? Muito bem, é o grande enviado, filho de Deus. Aí sobraram nessa brincadeira cerca de 6 bilhões que não são cristãos. Eles são de tudo, ateus, agnósticos, judeu, muçulmano, sunita, xiita, tudo que você imagina, curdos, outras religiões. Outras, né? Só a China tem 1,4 bilhão que não tem religião, né? Só para você ter noção, só a China. Muito bem. Toda essa gente aí, esses 6 bilhões de pessoas estão erradas? Porque tem outros livros sagrados, a Torá, o Corão? Claro que não. Só na Índia tem milhares de deuses e entidades, eu sei lá o quê. Entendeu? Mais de 1 milhão de deuses, Átila. A Índia, mais de um milhão de deuses. É, 1 milhão de deuses. É. Eu fui milhares que eu quis ser discreto, mas, na verdade, é mais de 1 milhão. Está todo mundo errado? Né? Com certeza, eu não quero voltar ao negócio do inferno, não, entendeu? Mas vai todo mundo para o inferno? Claro que não. Isso aí é o seguinte, nós estamos falando de milhão. Amanhã ou depois, parece que está chegando as primeiras formações de vida em outro planeta. Aí chega um sujeito aqui, desce no voador, né? Não sei nem se vai ser disco, vai ser CD, ou vai ser pendrive voador, sei lá. O cara desce aqui e não tem a menor noção quem foi Jesus, quem foi Alá, quem foi Maomé, quem foi... Isso não é importante. Agora nós estamos aqui, a essa hora, conversando... E tem uma diferença de 12 horas para a China. Tem um senhorzinho, nesse instante, provavelmente, numa plantação de arroz, lá na China, numa zona rural, velhinho, tadinho, com a família dele, que nunca ouviu falar em Jesus, nos Beatles, em Nova York, em ninguém. Enfim, ele vive uma vidinha dele ali. Ele vai para o inferno? Ele está condenado por não ter religião? Claro que não. Então, esse discernimento, quando você alcança esse discernimento, aí você começa a entender e aceitar e entender a outra religião de forma menos crítica. E aí vem a palavra tolerante, que a Luzia falou, que realmente está errada. Desde o início, essa palavra está errada. O certo seria alteridade. Né? No fundo, chama-se preconceito. Né? Preconceito. Dá a volta, é preconceito mesmo. Preconceito. Né? A gente tem que lembrar, né, que ainda mais com as redes sociais, parece que as pessoas estão cada vez mais fechadas nas suas próprias bolhas. Né? A gente tem que lembrar que o mundo é diverso. Se você for pensar no universo ainda, nos outros planetas, sabe Deus, né, o que tem. Então, assim, a gente tem uma diversidade muito grande, a gente não tem cabimento a gente ficar com esse desrespeito, esse preconceito, essa discriminação com o diferente.
Eu queria agradecer muito a vocês pela participação no Papo de Juventude de hoje. Nosso programa está chegando ao fim. E agradecer também quem acompanhou a gente de casa. Se você quiser rever o Papo de Juventude de hoje, você pode acessar o site da TV Alerj ou o nosso canal no YouTube. Até a próxima! Thank you.